What's up, Coach? Okay, you're going to run with the starters tonight. We want to give you a look with the first unit, see how it goes. That's what's up, Coach. You earned it, Che. Right, but you got to perform if you want it to stick. Hey, not an issue. You seem pretty confident. Is that a bad thing? No, just make sure that your work ethic matches your confidence. Hey, man, you know I live in a gym. I got this. All right, there's lots of guys in China and Europe who thought they made it before they did. You know, you just said the same thing three different ways. So you get my point? Yeah, understood, Coach. All right, that's it. All right. Nothing's difficult. Everything's a challenge. Through adversity. Look out there, kid. Hey, thanks, Sarge. I appreciate you. Hey, Che. What's I up? Need you with the rest of the starters. We're gonna take a pic for social. A picture? Yeah. Yeah, okay. Okay, let's go. All right, gentlemen, let's huddle up here for photo. Get all in there. All right, group up a little bit more. Okay, why don't you guys take a big step back? That look good? Okay. All right, thanks everybody. That was great. It. Thank you so much. That turned out really well. Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal de volta com o nosso modo carreira aqui no NBA 2K20, nosso Miami Heat. Modo carreira do menino John Malone, armador aí do Miami, enfrentando hoje o time da panela, ou ex-panela. Olha o time aí dele, como é que tá. Stephen Curry, Klay Thompson, Draymond Green, é um Golden State. Um pouquinho diferente do que a gente costumou ver nos últimos anos, né? Mas ainda assim é um Golden State consistente, é um time perigoso, é um time difícil, então vamos prestar atenção aí no serviço. Mais um jogo pela NBA, mais um jogo aqui na carreira do menino Malone. Vamos! Bola já em jogo, o Golden State já abriu os trabalhos aqui. O time do Golden State não é o mesmo, como já falei, né? Mas ainda assim é um time complicado. Rapaziada, não esqueçam aí de seguir meu canal na Twitch, tá? O link tá na descrição, live todos os dias aí, lá na Twitch. Tá sendo muito bom, a gente tá jogando aí muitos modos de jogo do NBA 2K20, inclusive modos online também, beleza? Não esqueçam de seguir, tá? Daquela moral que vocês vão gostar bastante aí das lives, que tá sendo praticamente diárias aí, inclusive também nas madrugadas, hein? Então, pra quem aí fica sem nada pra fazer, pra animar a madrugada, atividade aí no link na descrição da live. Marcar aqui o Stephen Curry. Olha o Stephen Curry, mano. Qualquer espacinho o cara guarda. Vambora. Vamos tentar apagar aqui, ó. Vamos tentar apagar aqui pra ele. Sai daí! Que cravada em cima ali da cabeça do Looney, parece. Meu Deus, ele puxou aqui na jogada individual pra cima do Stephen Curry, ó. E como ele foi? Conseguiu passar na rapidez e na velocidade. Vambora, chama a presença aqui do Olynyk. Behind him back, vamos chamar. Hesitation, escape. Vai, Olynyk. Olynyk! Muito bem aqui no trabalho do pick and roll. Toda hora eu tô ficando na isolation aqui com o Curry. Olha só como ele ficou agarrado ali no drible, vocês viram? Anyone pro Kelly Olynyk. Vocês viram como o Curry ficou agarradão ali no drible? Que jogada do behind back maravilhoso pra cima dele. Stephen Curry. Ah!
Eu esqueço, mano. Eu esqueço disso. Não que eu esqueça que é o Curry, mas eu não posso dar muito espaço pra ele. Eu fico esperando ele chegar, mas ele chuta de longe. Vambora. Green light! Ele chuta de longe, então eu tenho que colar nele. Olha isso, cara. Olha esse turnover ridículo. Klay Thompson. Olha o Klay Thompson! Meu Deus, o Klay Thompson veio pra cima. Muito difícil segurar os caras, velho. Estão jogando numa vontade absurda. Que jogada, behind back. Pra três. Pra três! Looney. Looney titular aqui no Golden State. Olha isso, cara. O micro espaço. Agora eu tava realmente em cima dele. Não tem nem muito o que falar, não. Tava em cima do cara, velho. Que isso? Falta boba. Ah, fui pro banco, treinador. Vambora. Errou, errou. Errou, vambora, vambora. É agora, é agora. Jogo praticamente empatado aqui. Equilibradíssimo aqui esse jogo. Crava, Adebayo, isso. Equilibradíssimo aqui esse jogo entre Miami e Golden State. Vambora. Sendo gostoso de jogar porque... Olha, olha o Stephen Curry, ó. Se liga no Stephen Curry. Se liga no X1, hein. X1, hein. Isolation pra ele. X1 do Curry. X1 do Curry. Marcação. Ah. Vou tentar dar um troco. Vou tentar dar um troco nele. Vamos, vamos, vamos. Segura. Oh, Curry. Curry. Ah, eu não acredito nisso, cara. Klay Thompson, Draymond Green, cara, cheguei, agora eu cheguei, agora eu tava em cima dele, pô. Agora a marcação tava em cima dele, isso, vamos, Butler, vai Butler, Jimmy Butler, boa Jimmy, vamos. Klay Thompson também é outro chato, né, cara. Olha isso, quanta gente, velho, que eu tenho que passar pra marcar o Curry, olha isso, mano. Infinidade de screen, velho, ainda bem que ele errou, vamos. Meu Deus, cara. Tudo isso pra deixar ele sozinho, ó. Na cravada no contra-ataque. Que cravada monstra ali, ó. Ele buscou ali o corredor. O Curry não conseguiu, né? É muito rápido. Não dá pra seguir. Klay Thompson. Passou esfregando ali no Butler, cara. Ele passou esfregando. Passa de qualquer jeito, né, cara? Inacreditável. Boa, mid-range funcionando, mais dois. Jogando sério aqui, 44-41. Um dos jogos mais difíceis da temporada. O Stephen Curry tá daquele modelo, que vocês já sabem. Brinquedinho assassino. Tá daquele modelo que é difícil segurar, ó. Ele sai muito da marcação, é muito rápido, ó. Já escapou. Ai! É muito rápido, velho. Vambora. Abriram 10. Vamos tentar buscar. Calma, vem, vem, vem. Olinick. Olinick. Vai. Olinick. Em cima do Draymond Green. Olinick. Boa. Olha a marcação. Olha, meu Deus, ele perdeu e recuperou a bola no mesmo instante. Isso, Olinick. Vem, Butler. Vem, Butler. Eu vou dentro na bandeja, explodindo do nada para mais dois pontos. Bom, olha aí, ó, os banners que subiram, né? Os três do Wade, dois deles com o LeBron James, do Miami. Vambora. 59-54, conseguimos tirar a vantagem. 18 pontos já pro Malone, mas com 5 turnovers, né? 24 pontos para o Stephen Curry. Olha o passe lá, ó. John Waiters. Fiz a parede, John Waiters foi dentro. John Waiters, que jogada maravilhosa, boa. Isso, isso. Três pontinhos, vai Butler. Butler. Vai Butler, força a jogada. Edward! Jimmy Butler. Forçando a jogada ali pra dentro. Finalmente, vou precisar do Jimmy Butler, cara. Vou precisar que ele apareça mais nesse jogo.
looking to get ahead in their career in what you've chosen. Calma, Draymond Green. Olha o trabalho. Olha o trabalho. Boa, trabalho bom da marcação. Isso, vamos. Bela bola, agora tá livre, tá livre. Tá livre pra cravada. Simples, mais cravada aqui do Malone. Eu preciso comprar mais pacotes de enterrada, né? Eu tô prometendo isso há um tempo. Mas aqui tá sem VC, né, velho? Ah, fui pro banco de novo, mas a gente virou o placar. Vamos ver como é que fica quando eu voltar, hein? 9-3 a 82, 11 pontos de vantagem para o Miami, 24 pontos para o Malone, 7 assistências, 2 rebotes. Apesar dos turnovers, ele está jogando bem. Tive que queimar aqui, o arremesso estava acabando já. Apesar dos turnovers, está jogando bem. Olha a marcação, muito boa, muito boa. Vamos, Adebayo. Ai, calma, passei. Adebayo, Showtime. 10 pontos, vamos tentar manter esses 10 pontos, né? Foram conseguidos quando eu tava no banco. Boa, mid-range, essa jogada aqui funcionando muito bem, né, pro Malone. De vez em quando ele aposta aí nessas jogadas de mid-range. Ah, mandou espaço. Rebote ofensivo. Boa, roubada de bola, isso. Vem, vem comigo. Vem comigo. No giro. Meu Deus do céu. Vantagem é boa. 6 minutos aqui pra acabar o jogo. Olha, olha o Olynyk, cara. O Olynyk tá jogando como nunca, mano. Como eu nunca vi. Olha isso, cara. Ele tá jogando demais. Tá jogando muito bem esse garrafão do Miami. Vambora. 106-87. Vamos continuar fazendo aqui o que a gente estava fazendo, jogando bem, pressionando a defesa, marcando muito forte no garrafão e ficar de olho nas transições aqui do perímetro deles, né? Que é o mais importante, explodir para a bandeja. Ali é a reação do Draymond Green, cara. Já tô com o takeover, né? Ativar o takeover para esse ataque, vamos. Takeover de slash, deixa a gente ainda mais rápido, ó. Ó, e mais liso também. E muito mais liso. O takeover do slash é justamente isso, né? Além dele ficar rápido, ele te deixa passar mais liso aí na hora do... Ó, achei que eu tinha roubado a bola. Que pecado, cara. Olha o rebote ofensivo. Eu tava falando sobre o takeover de slash, né? Que ele deixa você mais, muito mais rápido e mais liso quando você esbarra no oponente, né? Olha isso, ó. Ó, como ele vai. Muito rápido, é uma bala, mano. .113-96. Jogo muito bom. Aí eu gosto do contra-ataque, ó. Aí fica gostoso. Fica muito bom. 1 minuto e 20, 115-93. Career high aqui do Malone. A maior pontuação da carreira dele. 40 pontos versus o Golden State. E é o seguinte: esses últimos jogos a gente tem enfrentado times pedreiras, né? Pegamos o Golden State agora. E o próximo jogo da nossa temporada é contra o Brooklyn Nets. Eu não sei se eu vou botar os dois no mesmo vídeo, até porque eu pretendo botar os jogos com mais lances, né, pro jogo, tipo, pra vocês perceberem como é que foi o jogo contra esses times aí mais populares e mais fortes. Então, provavelmente eu vou separar aí em dois vídeos, mas vitória aqui pra cima do Golden State, que não tá bem na temporada, nem na vida real da NBA e nem aqui. Vitória do Miami Heat, confirmando o mando de quadra aí, né? Ganhamos muito pontos ali, principalmente de finishing. Olha quantos pontos de playmaking, muito bom. Quase 3 mil pontos de defesa também. Excelente. Bom, que vitória do nosso time aí. Vitória daquelas, né? Pra mostrar que o Miami vem pra playoffs esse ano. Hey, what's up? It's Shaq. Listen, you've been on one the last few games. Wow. What do you think you have to do to sustain this level of production? To sustain, I'm just going to have to stay in the same rhythm, game to game. Not overthink things too much,
get points within the construct of the offense. We also have great locker room atmosphere, everyone rooting for each other. But at the same time, we keep each other grounded, keep each other humble, man. And when you do that, I think all things are good to come. You have a lot of poise, young man. Congratulations. Nice work, Che. Keep it up. Appreciate it, Coach. Hey, good game, bro. Appreciate it, Sarge. Che, talk to me about your first start. How did it feel out there? It looked like you were pretty comfortable. Oh, man, it's so dope. You know, it's always been a dream of mine to be a starter in the NBA. Yeah. Yeah, it feels good, man. I just hope I can build on this, you know, and string together a bunch of good games. Because honestly, for me, it's the sky's the limit. And I feel like I don't have a ceiling right now. It's no pinnacle. Che, do any moments from tonight stand out to you? Something you'll remember years from now? You know, it's funny. I remember real specifically that feeling of, you know, waiting for the tip and just the electricity in the crowd. I remember looking around at my teammates and seeing everyone locked in, ready for battle. It was great, man. I just hope I've, you know, done enough to earn my spot and make these guys believe in me and what I can bring to this team. Nice game, Che. I bet you wish you could play these guys every night. Nah, man. Where's the fun in that? I'm a competitor. I want some competition, you feel me? It was way too easy out there tonight. Far too easy. Let's get some real guys in here.